Olá pessoal, aqui é Leandro Santos. Aprenda o resumo das estratégias gravadas ao vivo com comprovação das ordens das operações reais de Day Trade na Vale 5. Essa videoaula também diz as probabilidades dos ativos, hoje é dia 31 de 10 de 2013. No entanto, pessoal, hoje eu tive muitos problemas ao longo do dia. Eu fiz a minha operação, fiz a minha. Eu monitorei apenas o mercado no Day Trade hoje e não. Só fiz a é, análise das condições técnicas desfavoráveis e não fiz operações. Eu explico isso hoje na videoaula, certo? E não houve é, como tempo para fazer a aula de psicologia do trader, aula de, de Forex. Não deu tempo hoje tá, de fazer. E por isso só tem hoje nesse vídeo. A videoaula de day trade porque eu faço day trade e ao mesmo tempo eu vou gravando tudo ao vivo. Acesse www.traderprofissional.com.br para você receber essa videoaula gratuitamente. Você se cadastra aqui por este link para você receber artigos secretos com dicas fenomenais e sempre artigos inéditos toda semana. E além disso, as videoaulas grátis você aprende grátis antes talvez. De comprar o nosso curso caso você realmente compre o nosso curso após fazer o nosso teste gratuito. E pelas redes sociais, Facebook, Twitter e Youtube, você se cadastra para receber as videoaulas também. Pessoal, agora são 10h14 já. Nós temos aqui uma zona do Congestion Profits entre 32 e 66 e 32 e 43, ou seja. Se acontecer tanto um sinal de compra como de venda, pode dar errado a operação. Eu estava até é, quase executando uma venda aqui que não aconteceu, desconfigurou o sinal, preço abaixo da média cinza aqui, que é a média que indica a tendência do mercado, e consequentemente eu não iniciei a operação. Temos que aguardar, portanto, o rompimento dessa zona, porque existe 80% de chance de dar tudo errado. Bom, pessoal, a gente tinha essa zona do Congestion Profits aqui. Não daria pra gente entrar. Comprado como vendido. Deu um sinal de compra aqui, tá? Que deu stop. E depois deu outro sinal de compra que deu certo. É, mas tava muito perigoso entrar aqui. Eu já teria um stop aqui acumulado. Certo? E como eu alavancaria bastante aqui, o meu stop poderia até subir um pouco devido ao a liquidez do mercado que poderia não estar tá boa. Né, o nosso alvo aqui, em relação a esse ponto de entrada, foi atingido, e a gente teria ganho, se a gente entrasse nessa operação, uma boa grana. Mas, a regra é bem clara. Existe 80% de chance de tudo dar errado, é tanto que já deu um stop aqui. E, além disso, é quando a gente traça o congestion profit, 80% do tempo dá errado as operações. Então, se eu para operar essa operação aqui, eu teria que operar todas as outras, exatamente porque as outras também estão dentro de uma zona de alto risco, onde as outras eu perderia muitas vezes e teria uma sucessão de perdas bem significativa. Então, como consequência, o que, que aconteceria? Muito simples, é, eu poderia ganhar uma fortuna nessa operação, mas seria insuficiente para eu recuperar talvez todas as perdas significativas um monte de vezes que eu tive. Então a pergunta que eu faço é: adianta operar aqui? Não adianta. No curto prazo, daria aí um lucro aí de. É, de acordo com a alavancagem inteligente que eu faria aqui, seria uns 2% de lucro líquido que eu ganharia. Mas. É a regra bem, bem clara. Não opere nessa zona. E além disso, a gente faz uma operação por dia só. Então eu teria iniciado essa operação aqui, tomado stop e não operaria de novo. Por que, que eu opero uma vez só? Porque eu opero com cinco ativos. Quando eu opero com cinco ativos e opero com. É, faço várias operações por ativo. 3, 5 operações por dia em vários ativos, é muito complicado administrar isso. Porque, porque eu estou operando no gráfico de um minuto, isso é muito rápido, o gerenciamento de risco é super veloz, é tanto que a gente usa um software para fazer isso, então é muito difícil. Por isso que a gente faz uma operação só por ativo. E tem uma estatística comprovada que fazendo apenas uma operação por dia no início do pregão, dá para ganhar 3% mensais a 5% mensais, trabalhando das 10 da manhã até meio-dia apenas. Porque eu sou um day trader de início de pregão só. Mas você pode ficar operando um pregão inteiro com a nossa metodologia se você quiser. Então eu teria perdido hoje, porque eu só posso fazer uma operação segundo a regra que eu uso mas você pode operar três a quatro tentativas, o ideal é três no máximo e e você teria pegado essa segunda operação, mas você não poderia pegar porque está dentro da zona do congestion profit. Então no curto prazo isso aqui é maravilhoso, Ó, deu um lucro aí gigante. Eu entrei com gerenciamento de risco é grande aqui, eu teria entrado com é, aqui eu teria entrado com Vou estar analisando aqui no software: seria 5,1 kg ações, seria mais ou menos um volume financeiro aí de mais de 150 mil. Então a gente teria ganhado aí mais de 1% e meio, mais ou menos, nessa operação. É, mas se eu opero nessas condições, se a minha regra opere nessa condição técnica desfavorável, eu operaria nas outras condições técnicas desfavoráveis. No longo prazo, de, no, no, no prazo de um mês, é, você vai ver que a maioria das operações vai dar tudo errado. Eu vou ter um monte de prejuízo e ganhar isso aqui é insignificante. Então não adianta é, dizer: ah, o Congestion Profit falhou, ele tem 80% de chance de dar errado, é, 80% de chance de dizer corretamente, de acertar, fazer a previsão de que vai dar errado a operação. Mas 20% pode dar, dar certo, então é melhor eu não usar o congestion profits. Mas no longo prazo, a maioria das operações vai ser perdedora. Quando você opera dentro do congestion profits. Então você não vai, você vai ter prejuízo no longo prazo, porque você vai perder muitas vezes. Por isso que eu respeito o congestion profits, porque é comprovado que se eu uso operações dentro dele, a maioria das vezes vai dar prejuízo. Então é melhor não operar. E é melhor não operar, mesmo que dê lucro, como hoje. Hoje deu lucro. Realmente atingiu o alvo aqui, mas o Congestion Profit foi aplicável aqui.